Stylist desse trabalho que a gente está fazendo, que acho que vocês vão amar. Se você está em dúvida do que você vai usar agora nesse verão, acabou tudo. A gente vai mostrar para você cores, as estampas de Havaí com os acessórios, maxi acessórios, colares, pulseiras e muitas. Você vai ter opção para você que é minimalista, para você que é grandalista, brincadeira, para você que gosta de muito e gosta de estar bonita ou usando, você vai ter todas essas opções nesse editorial. Espero que você se divirta muito, goste e se prepara. A cada mês a gente tem um editorial novo. Olá galera, eu sou a Gisela Rai, eu acabei de fazer um ensaio maravilhoso, Moda Praia Pra Contigo, e eu super me identifiquei com algumas peças, maiô, como eu tô surfando, aprendendo a surfar, então eu uso muito maiô, eu amo, e amarelo, pra mim o amarelo assim é uma cor que deixa a pele assim bronzeada, eu me sinto linda de amarelo. Em relação ao acessório na praia, eu não gosto muito porque, eu sou mais moleque mesmo, eu adoro ficar brincando e areia, e então assim, se eu colocar brinco, vai rasgar minha orelha, e pulseira também não, eu não sou aquele tipo de pessoa que vai pra praia linda e bebe e tal, não. Eu gosto de molecagem mesmo, então eu não uso acessório, mas lindos acessórios, eu acho que assim, pós-praia, uns drinkzinhos ali no restaurante, aí super cabe pra poder se bronzear legal, biquíni sempre. Eu normalmente uso mais o Tomara que Caia, eu gosto mais do Curtininha, justamente porque eu gosto de pegar jacaré, e daí senão fica caindo toda hora e tal, eu gosto de ficar no mar. Então eu gosto do Curtininha, mas quando eu vou pegar sol eu coloco um Tomara que Caia pra não ficar com marquinha e tal. Mas agora eu tô usando mais maiô mesmo. Eu acho lindo o maiô com recorte, mas eu não posso usar porque senão fica cheio de marca. E aí não é legal. Então eu gosto de maiô que é mais o clássico mesmo, mas eu gosto de umas estampas de umas cores legais. Então um laranjão ou um pastel. Eu sempre vou ou pro choque, né? Laranja choque, rosa choque, verde. Ou pro pastel. Então, como cuidados, eu passo filtro solar se eu vou ficar muito estiradona na praia, no sol, ou se eu vou surfar, aí eu passo filtro solar, eu sempre procuro comprar até lá fora, uns que são mais orgânicos, porque eu não gosto muito de passar protetor. Então eu procuro comprar os mais orgânicos. E assim, no cabelo, eu sempre procuro passar um óleo de coco, pós-praia também, sempre assim, coisas mais naturais. Faço máscara, tem uma bem legal, que é caseira, que é iogurte, mel e cúrcuma. É bom pra mancha, até legal pra mancha de sol, né? Então eu sempre faço isso uma vez por semana. No cabelo também, às vezes eu coloco abacate, ovo. Não é muito legal assim, o cheiro, mas é bom. E se não, muito óleo de coco no cabelo também. Nossa, foi a minha cara, adorei. Brigadão, espero que vocês gostem do resultado. Um beijo grande.